Começando a comparação, o Motorola One Vision é um smartphone 4G dual chip com 16 centímetros de altura, 7,1 de largura e menos de 0,9 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy Note 9 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16,2 centímetros de altura, 7,6 de largura e menos de 0,9 de espessura. Na parte da frente, o One Vision tem tela Cinema Vision de 6,3 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 25 megapixels. Já na parte da frente do Note 9, temos display infinito de 6,4 polegadas Quad HD Plus, o sensor de íris e a câmera frontal de 8 megapixels. Agora, na parte traseira do One Vision, vem o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 48 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Note 9 também traz o sensor de digitais, mas com câmera principal dupla de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o One Vision chega de fábrica com o sistema Android 9 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o Note 9 vem com Android 8.1 e processador octa-core ligado com 6 ou 8 GB de RAM. Além da bateria 3500, o One Vision tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 512 GB em slot híbrido. Do outro lado, o Note 9 conta com bateria 4000 e com armazenamento de 128 ou 512 GB. Expansível até mais 512 GB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do One Vision são o Android One, com atualizações constantes para as versões mais recentes do Android, o desbloqueio por reconhecimento facial e as câmeras com inteligência artificial e estabilização óptica. E os destaques finais do Note 9 são a caneta S Pen com botão Bluetooth, a varredura inteligente para desbloqueio e a proteção contra a água e a poeira. Legal, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.